Olá! Quem de vocês aqui não já sofreu bullying? Quem de vocês aqui não sofre bullying? Levante a mão. Exatamente isso. Eu sou Edicélia Maria e vou contar aqui nesse Storytelling um pouquinho do que aconteceu comigo há pouco tempo, né? Porque se eu for contar o que vem lá para trás é muita história. História para mar de metro, como dizia minha avó. Então eu vou contar nesse Storytelling aqui um pouquinho da minha vivência nesses últimos anos. 2021, eu entrei no pior ano da sua vida, no programa do 10 em 1. Então, nesse pior ano, é um lugar onde você tem que fazer conexão com muita gente, fazer network com muita gente. E eu me embrenhei, vamos dizer assim, em um mundo, em um universo que, olhando aos olhos nu, não seria para mim, né? Eu tive que deixar para trás a minha meu espírito de inferioridade, né, que é o que eu me sentia. E recentemente eu fui atacada por esse espírito de novo, porque eu fui a uma reunião e nessa reunião só tinha, vamos dizer assim, né, tops da galáxia. Eu era a mais top da galáxia ainda. Pronto, vou resolver logo esse meu emocional. Eu era a mais top da galáxia. Então, nesse sentido, você vê o olhar de desprezo das pessoas para você. Aí fez a dinâmica, né? Todo mundo se apresentou, então só tinha médico, doutor, não sei mais o que lá, psicólogo. E eu, quem era? A faxineira. Amém. Graças a Deus por isso. Eu sou muito bem. Hoje eu estou muito bem resolvida com o meu emocional. Não tem mais problema com isso. Mas se a pessoa não tem, o que eu quero que vocês entendam, se a pessoa não tem o seu emocional resolvido, a pessoa sai dali se sentindo um pedaço de cocô seco, é fato. Não tô falando besteira. Você sai dali numa depressão profunda que arrasa com a pessoa. Se eu não tivesse meu emocional trabalhado, se fosse outro, há 2 anos atrás eu voltaria para casa arrasada, dizendo que eu não ia conseguir porque ali não era lugar para mim. Porque exatamente o olhar que as pessoas passam para você é surreal, gente. Eu entendo que isso é involuntariamente, de repente eles também não têm esse conhecimento e eu estava ali com pessoas que não estavam, de repente, na mesma frequência que eu, no mesmo conhecimento, no mesmo entendimento, no mesmo aprendizado que eu estou aprendendo. Então as pessoas involuntariamente, por causa da crença, cultura delas, elas fazem isso com as pessoas sem querer. O que eu quero dizer para vocês? Não deixe ninguém diminuir vocês com um simples olhar ou até vamos dizer assim, te ignorando. Não interessa. O importante é que você tá ali para buscar o que é seu, para você fazer o que tem que ser feito. Não desiste de você. Eu não desisti de mim, jamais vou desistir, porque hoje eu entendo, hoje eu conheço que eu não preciso de olhar desprezível para eu chegar onde eu quiser. Eu tenho que enfrentar, porque eu sei que aquilo não é porque eles querem, é por causa da cultura que eles tiveram, por causa do entendimento que eles tiveram, por causa da crença que eles carregam dentro dele. Ah, porque o faxineiro não pode. Ah, porque o zelador não pode. Só quem pode é fulano, beltrano, que está acima disso, daquilo, daquilo outro. Não é verdade. É tudo mentira. Você pode, você consegue. Então não desista de você. Vá buscar o que é seu, faça como eu, enfrente. Se não puder ir andando, vá rolando. Se não puder ir rolando, vá engatinhando, faz alguma coisa, mas vá, não deixe de ir. Não deixe ninguém menosprezar você. Um beijo grande e fica aí a dica. Não permita que olhar desprezível impeça você de conquistar o que é seu.